Tá calor aí? Tá, amor. Tá. Quer água? A água tá geladinha. Quero, me dá um pouquinho. Quero, ah, quero sim. Cuidado. Ele queira água aí, cuidado, queira. Da água à lixeira. Dou muita água à lixeira. Ela pega água daí do esgoto e beba, ó. Água à lixeira. Da água à lixeira, do nada. Água boa dessa. R$3 a água, vou dar a lixeira. Uhum. Lixeira, desculpe, viu? Que ele deu me com a água. Vou lhe dar um negócio aqui, você vai querer? Você já jogou água em mim. Não, vou jogar lá um negócio, vou jogar você não. Eu não quero saber de você, eu vou embora. Não, toma um negócio, vou lhe dar um negócio aqui, ó. Não, não quero não. Olha, calma, vou lhe dar aqui. Pra lhe ajudar, ó. Quer não? Você vai me dar mesmo? Vou dar esse, eu vou dar pra você. Você quer não? Pra lhe ajudar, que eu vou pedir desculpa, não fiz com você. Mas você vai me dar mesmo? Vou lhe dar, esse eu vou lhe dar pra você. Esse dinheiro já dava pra me pagar a conta de luz, minha conta, tá atrasada. Mas você vai querer água ainda? Eu tenho água aqui ainda. Não, não quero água mais. Vou lhe dar água. Não, não quero não. Vou lhe dar água. Não, eu não quero mais água. Ah, então você me dá esse dinheiro. Vai me dar mesmo? Não quer não? Já eu vou embora. Quer? Me dê. Esse carro velho. Esse. Não faça não, aqui é meu trabalho. Não faz lixeira, isso. Lixeira, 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 lixeira. Ih, lixeira, você é lixeira. Abre a água do esgoto aqui, ó. Lixeira, vai trabalhar pra ganhar dinheiro. Lixeira. Ai, Jesus, já vem aquele homem ali de novo. Ele vai zoar comigo de novo, vai me humilhar. Eu acho que eu não vou passar por ali, não. Ou então eu vou esperar ele ir embora, porque é o único caminho que eu tenho pra passar é esse que ele tá ali. E agora? O carro que logo agora? Esse deserto, e agora? O que é que eu faço, hein? Uma hora dessa já, e agora? Moça, me ajuda aqui. O que foi que aconteceu? Você é o mesmo homem que jogou água em mim e empurrou meu carrinho e quebrou a cadeira. Não, rapaz, desculpe. É porque eu tava de cabeça, não, minha cabeça tava sonza. Põe esse carro pra mim, pra ele pegar, põe para ele do carona. O que foi que aconteceu? Você não quer pegar, não. Você me ajuda, moça? Por amor de Deus, moça, me ajuda, moça. Tá bom, eu vou te ajudar. Aí, moça, aí eu entro, você empurra, o carro pega, aí na vai, eu dou uma carona. Não é melhor a gente fazer assim, eu entro e você empurra. Não, moça, você tá muito sujo pra entrar no meu carro. E fedendo a lixo. Não, você empurra, ele pega, se pegar, não vai embora. Tá bom, vou te ajudar, eu empurro. Thank you.
Pegou, moça, obrigado. Pegou, pode ir embora. Bora, moça, tá ficando de noite, eu dou carona até na rua. Não, não quero sua carona, não. Bora, moça, leva até na rua. Tá... Não, eu não quero não, moça, agora me faça uma pergunta. Por que você me ajudou? Sabe por que eu te ajudei? Porque eu não tenho coração mau como você. Eu não guardo mágoa no meu coração. Não é porque você faz maldade com as pessoas que eu também devo fazer. Se eu puder ajudar alguém, eu ajudo. Porque maltratar, eu jamais farei isso na minha vida. Ah, moça, então desculpe, perdão, viu? Perdão que eu tava brincando, perdão. Tá bom, eu te perdoo que eu não guardo mágoa no meu coração. Mas o perdão mesmo vem ao de Deus. Tá, moça, obrigado, tchau.